O que estamos fazendo aqui? Meu avô dizia que o futuro pode nos dar tudo o que quisermos. Oh, peraí. Espera. Se esperarmos o suficiente, o futuro irá criá-lo. Talvez pela tecnologia ou até fazendo a gente não querer mais. Seja como for, a resposta está no futuro. O que foi, boss? Vem cá. Quer voltar para o adestramento? É. Também achei que não. O que é aquilo, boss? Professor Hopper. Olha, nenhum caçador atirou em você, demais. Eu encontrei a van, mas nenhum sinal dos Reapers. Olha, eu queria que montasse um equipamento de escalada para mim. É sério? Mas não fala nada pro Taylor. Se descobrir que eu tô indo numa expedição sem ele, vai ficar chateado. Melhor assim. Quer que ela tenha uns 10 mil filhos seus? Parece que tem 13 anos. Cala essa boca. Ah, cala a boca você. Tei-Tei, melhor amigo, colega, parceiro. Ah, oi, Jack. E... Taylor. Ele disse mesmo pra não me contar? O pedido principal era a descrição. Vem, boss, anda. Aqui, boss. Desculpa. Tive um probleminha com o carro e o Taylor me deu carona. E ele também queria ajudar. Então, viu ela? Viu a van? Quando a gente vai? Olha, obrigado por arrumar tudo em tão pouco tempo. Não foi nada. Eu agradeço muito a ajuda. O Taylor fez a parte mais difícil. Mas a situação mudou e eu vou sozinho. Quem vai te proteger? O boss, é claro. É sério. Ninguém vai naquelas terras há décadas. Não precisam se preocupar, vai dar tudo certo. Perfeito. Então a gente vai e volta rapidinho, né? Eu vou sozinho. Qual é? Vocês vão ficar bem sem mim por uns dias, não vão? Se preocupem com suas notas e deviam, já foram enviadas. E tão ótimas, se é que acreditam. Até a sua. Ah, olha, são gêmeas. Muito obrigado. Precisam acordar cedo. Acha que vai encontrar eles? Sei lá. Quem sabe se eu tiver muita sorte, encontro o que estavam procurando. Vem, boss. Não, não é meu plano A. É só precaução. Você se preocupa demais. Vai ficar aí vigiando a região? Ótimo. Ainda tá aí, é.
umidade. É uma parede. Anda, Jack, acorda! Vai, Jack! Oi, bom dia. Mesmo assim, temos que ir. Mesmo se pegarmos carona até a porteira e caminhar uns dias. Não, nós não vamos caminhar por uns dias. Nem o celular funciona naquele lugar. Como alguém vai saber quando buscar a gente? Deve conhecer alguém com um 4x4 sobrando. Alguém, qualquer pessoa... Por que pegou meu celular? Não. Não vou ligar pra ela. Conhece mais alguém que tem um 4x4 que topa fazer qualquer coisa por você às 6 da manhã de sábado? Não é o carro dela. O Jeep é do pai dela e ele nunca ia emprestar aquele carro pra gente. É só alugar uma caminhonete. Não, não temos tempo. Não. Kara? Desliga isso. Oi, é Jack, amiga do Taylor, do programa de arqueologia. Ah, tchau. Eu tô ótima, obrigada por perguntar. Olha, o Taylor quer te pedir uma coisa. Anda, pega. Vai. Desculpa, te acordei? Tá fazendo o quê? O quê? O que ela tá fazendo? E se eu tiver outra opção pra você um pouco mais aventureira que com certeza a Vives vai tirar 10, mas que precisa ir com o 4x4 incrível do seu pai? Ótimo. Te mando o endereço da Jack. Vem assim que der, eu explico tudo no caminho. Vives? Uhum, é a irmã da Kara. Aliás, como é com crianças? Ótima. Beleza, eu vou deixar isso de garantia caso eu tire uma péssima nota. A Kara tá usando o meu projeto na escola pra ajudar um cara que ela gosta, mas tem um porém. Nosso pai tá reensinando ela a dirigir um carro manual. Vamos ver como é que tá. Beleza, pai, eu já entendi. Eu entendi. Meu amor, trate o câmbio manual como se fosse um relacionamento. Precisa dar um pouco pra receber um pouco. Encontre o equilíbrio. Pai. O quê? É só um amigo, tá bom? Eu não preciso de conselhos amorosos, mas obrigada. Mas ele foi um super atleta no colégio. Ele joga rugby. Quer que eu dê o seu celular? Pelo visto, você gosta dele, hein? Deixaria levar meu Jeep se não gostasse do cara? Nosso propósito nesse vídeo é mostrar soluções de problemas em situações adversas e desconhecidas. Qual é a nossa situação adversa e desconhecida? Bom, a Jack e eu somos assistentes de classe de um cara incrível neste semestre chamado Professor Hopper. Ele anda meio obcecado em encontrar uns hippies que desapareceram nos anos 70. Estavam doidões com cogumelos, ou sei lá, e foram procurar a fonte da juventude. E nunca mais voltaram. Fonte da juventude? Sério? Olha, não tô pedindo pra fazerem nada. Podem ficar no carro quando chegarmos, tá? É, tá. Quando eu disse que tinha um plano pra Vives tirar 10, devia ter explicado. Espera, esquecemos o Furby. Furby? Ele precisa mesmo ir com a gente. Ele tem um cheiro estranho e vive com resto de comida nas unhas. Se o Wallace ficar muito tempo longe da mãe, ele começa a ter o que eu chamo de diarreia nervosa. Para, mas tá com remédio pra isso. Tem o telefone da casa, não vou estar aqui, mas caso precise, hein? Esqueci. Ótimo, à noite ele tá em casa. Levando bebida? Não, senhora. Nenhuma droga? Não, senhora. Nenhuma garota? Garota de jeito nenhum. Eu sei que ele tá naquela fase, porque eu entrei um dia no quarto dele sem bater e você já sabe. Tá bom. Pode entrar. Eu prometo que não vai ter nenhuma garota. Tá? Acho bom, hein? Não faz mais isso. Te amo, Wallace! Beleza. Te amo, mãe. Prendam as câmeras na mochila pra ficar com as mãos livres. Pega aqui, elas têm Wi-Fi. A senha é festa do peido. O quê? Fala sério. Uma pra você, meu amor. Tem que merecer. Ai! Beleza, alguém pode explicar pro Furby? Não preciso de explicação. Meu amor, por você é assim. Dá um tempo. Obrigada, festa do peido. Estamos procurando a fonte da juventude. Tudo que a minha gatinha quiser. Só me deixa mostrar depois a fonte do Furby. Para com isso. Uau, olha só pra isso. Seria impossível encontrar sem um mapa de satélite. Ei, Furby, quer descrever? O estado de decomposição que vemos na van evidencia que... Já deu. Oh, vira pra cá. Com certeza é essa. Uau. Jack, eu trouxe meu projetor se quiser ficar agarradinha vendo um filme depois. Seca, não, tarado. Jack. Os Hoppers? É. Por que não contou nada pra gente? Não entendi. Significa que o Hopper não foi só atrás de uns hippies que se perderam procurando a fonte da juventude. Quer encontrar os pais desaparecidos.
Jack, temos que tirar uma foto pro meu vlog. Me ajuda, anda, vem. Vai ser a foto de perfil mais top. Tá bom. Beleza. Todo mundo fala Timmy Hopper. Timmy Hopper. Todo mundo fala Timmy Furby. Timmy Furby. Por quê? Vocês são um saco. Furby, dá a volta e abre a porta. É claro, minha rainha. Desculpa. O que você fez com o garoto? Por favor, não conta pra minha mãe que eu caí. Você tá bem? O que aconteceu? Tá bem? Isso. O quê? Tá, espera, não mexe não, pode ser uma armadilha. Relaxa, não estamos nos Goonies. O que são os Goonies? Sério? O quê? Nunca viu os Goonies? Até que você parece com um gordo. O que é aquilo? Senhoras e senhores, temos nossa, um vencedor. Pega, leve aí, menina. Você só veio documentar. Uau. Ela é imensa. Eu vou na frente. Não, Vives, por favor, fica do meu lado. Uhum. Ninguém nunca falou nada de cavernas. Cavernas têm morcegos e ursos e monstros e ah, aranhas! Oh, ei, ei, tem um monte de aranha, me solta! Furby, toma seu calmante, cara. Ei, se comporta aí. Você vai se machucar. Grilos, aranhas, tanto faz. Tentaram me comer. Cadê a Jack? Eu tô aqui. A corda continua. Eu vou seguir engatinhando. Caramba, ela passa no desfiladeiro. Não vai longe, hein? Isso é a tampa da minha panela. Espera. Tá cortada no topo. Aí, solta a corda. Pode puxar. Pessoal, essa caverna é imensa. Nosso trabalho tá feito. Parece que alguém desceu, mas não conseguiu subir de volta. Alguém cortou a corda do Hopper? Essa corda não pode ser do Hopper, é velha demais. Até onde essa corda vai? Bom... eu não sei dizer, é fundo demais pra ver o fim. Tem grilo aí? Tem alguns. Tô fora. Professor Hopper, ainda tá embaixo? Então, é melhor a gente descer outra corda por questão de segurança. O que isso quer dizer? Beleza, garanhão medroso. Vigia aqui em cima até a gente voltar. Mais ou menos quanto tempo? Não tem por que levar pra Kara ter um ataque. Vives! Ótimo. Espera. Cara, tá bom. Isso não é da minha conta, mas... a sua namorada às vezes sabe ser bem chata. A Kara não é minha namorada. Não é? Não, às vezes nem lembro que ela é mulher. Ah, ela é muito mulher. Furby, que tal calar a boca? Ela tem um pandeirão. Furby, cala a boca. Beleza. Fica com isso, por precaução. Tá, ou podemos gritar, são só uns 8 metros. A gente não sabe a profundidade disso. E mesmo assim vocês vão? É. Tem fruta seca e água na minha mochila se a gente demorar muito. Tchau, Furby. Já tô com saudades. Ah. Conto com você, garanhão. Conta comigo pra quê? Ah, sei lá, cara. Eu só achei melhor do que dizer não faça a meta. Eu dou um toque lá de baixo. Então, como vai ser? Um sinal pra sim, 2 sinais pra não e 3 sinais pra eu te amo? Tem que tomar cuidado aqui, ok? Adoraria fazer isso na idade dela. Tenho 13 anos. Já fiz rapel antes. Relaxa. É, mas não tava com instrutor de segurança, sapatilha, capacete, cabos, caso caísse? Na verdade, não. E é exatamente por isso que foi tão legal. Ei, Jack, me espera. Relaxa. Vai ficar tudo bem. A Jack sabe o que tá fazendo. Deixa a Vivi se divertir. E se quiser, tem outro arnês. Pode vir com a gente. Me deve uma. Sabe disso, né? Sei. Cuidado. Tá bom. Vives! Vives! Ela tá bem. Teriam gritado se tivesse um problema. Acha mesmo? Claro. Tá se comportando como irmã mais nova porque você é a mais velha. Vives! Responde! Vives! Vives! Pô, para com isso. Taylor? Tudo bem, tudo bem. Estamos na metade.
Não acredito que me convenceu a fazer isso. Que doideira. É úmido. O quê? É estranho. Dá pra sentir. Como se tivesse uma barreira invisível e o ar mudasse completamente. Oi! Tô desarmado! Por favor, não atire em mim! Sou professor de arqueologia e eu vim explorar sua caverna. A bateria do meu carro pifou. E parece que meu cachorro sumiu. Só quero ver se eu encontro um cabo no seu jipe. Olha, eu não vou roubar nada, não. Talvez só a bateria do seu carro. Jack! Jack! Droga! Jack! Taylor! Estão aí dentro? Oi! Eu nem sei se tomei café hoje. Eu acho que tive um lapso de memória. Oi!
olha quem mudou de ideia. Cuidado pra descer. Parece profissional. Que bom que vieram, a gente já tava com saudade. Calma. Legal, que tal responder quando eu chamo? Não ouvi nada e acho que a Jack também não. Então vai no otorrino, né? Fiquei gritando uns 10 minutos. Você é tão estranha. Só tão entediados. Bora explorar? Vamos nessa. Hora da aventura. É tão lindo. É, né? Pô. Galera, vamos explorar esse túnel. Tudo bem? Ei, Vives. Fica perto, vem. Fica perto, tá? Vives. Para. O quê? Não fui eu. Beleza, olha, cuidado aí. Vamos lá? Até onde vai esse negócio? Sei lá. Que louco lá dentro. Ouviu isso? Ok. Tchau. Ai, meu Deus, ai, meu Deus, ai, meu Deus! Gente, o que foi aquilo? A gente tem que ir embora agora. Não, a gente não veio tão longe pra sair por causa de barulho estranho. Taylor, é sério? É sério. Barulho estranho, foram gritos. Vamos. Peraí. Não vamos embora sem o Hopper. Kara, espera, eu escalo mais rápido. Eu e o Furby podemos puxar vocês duas mais rápido que conseguem subir. Beleza? Tá bom. Volto assim que elas subirem. Ok. Pronto? Uh-huh. Um, dois, três. Jack. Eu tô bem. Que loucura. Tudo bem, eu tô bem. O quê? Cortaram a corda? Obrigada. Oh, droga! Tá de sacanagem, Furby. Ele cortou? Como assim? Ele nunca cortaria. Furby! Para de brincar, cara. Eu tô falando sério. Joga outra corda pra gente, babaca. Você quase matou a Jack. Furby? Como ele faria isso? Ô, Furby, tudo bem aí em cima? Beleza, deixa eu tirar isso aí. Conheço o Furby desde o primário. Ele nunca faria isso. O que foi? O arnês dela me acertou quando caiu. E foi sério? Acho que quebrei. Sinto muito, Hopper. Seus melhores escaladores foram pra reserva. Foi tão feio assim? Foi. Galera, a gente precisa de um plano pra sair. Nosso plano pra sair é o Furby parar de ser babaca e jogar outra corda. É, mas consegue subir com a mão assim? Não tenho muita escolha, tem? Kara vai ter que escalar com as mãos. O quê? Não, são uns 30 metros. Se ela cair, vai morrer. Gente. Me dá o rádio. Certeza que eu vou tirar 10. Furby, para de brincadeira, cara. Tem alguma coisa aqui embaixo. Eu preciso que jogue a outra ponta da corda agora. Furby? Aperta o botão do sinal. Tem uma coisa ali. Eles têm um rádio. Professor Hopper? Aqui é o Taylor. Viemos te salvar. Kara? Taylor? Quem tá falando? Professor Hopper? É você? Ele disse Furby? Essa não é a voz do Furby. Quem tá falando? Quem tá nesse canal? Clara, é o Furby. Oh, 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 o que tá fazendo? O que você acha? Vou descobrir o que tá acontecendo. Não, não pode ir lá sozinho.
Vamos. Não, não, não pode ir lá sozinho. E você vai ficar aqui com a Jack. A única pessoa que não pode se defender? Eu prefiro me arriscar com vocês, agradeço. Tá brincando comigo? Não, se fosse o Hopper, ele teria dito. Então fica sentadinha aqui, agora mesmo. E quem vai me impedir? Viu? Viu agora? Porque não queria trazer uma garota de 13 anos pra cá. Estaria tudo bem se o babaca amigo dela não tivesse cortado a corda. Ele não cortou a corda. Acho que seu projeto da escola acabou. É o tipo de coisa que só uma câmera pode provar que aconteceu e você não quer que eu grave. Se ela vai iluminar, não custa nada gravar. Podemos ficar sentados esperando pra sempre ou fazer o que viemos fazer e descobrir o que tem ali. Eu odeio todos vocês. Tchau, galera. Vou estar por aqui. Fui expulsa no meio da partida. Fica esperando sozinha, Jack. É, vai lá. Fica no cantinho. A bruxa de Blair logo vem te ver. Não escuto mais o sinal. Você acha que eles desligaram? Espero que sim. Olha a cabeça. Professor Hopper! Essa caverna deve ser muito antiga. Professor Hopper! Olha essas formações. Ah, agora é expert em cavernas? Eu assisto o canal Discovery com o pai. Tem luz lá na frente. Pessoal! Furby? Tenta. Por que a luz está se movendo assim? Eu não sei. Nunca vi nada assim. Que coisa estranha. Olha, o túnel não acaba. Deve ser o Furby brincando com a lanterna ou sei lá o quê. Ei, Furby! Dá pra mim. Conseguiu? Tudo certo. Tem uma corda. Ai, meu Deus! Que? Caramba, Taylor, leva a Vives pra outro lugar. Por quê? Leva ela pra outro lugar! O que foi? Droga, Taylor! Leva ela daqui! Tá. Vamos. O que foi que assustou ela? Eu não sei. É sua irmã, então vamos obedecer ela. O que é aquilo? E aí, pessoal? Beleza? O que você tá fazendo? Ah, nada não. Eu só não consigo andar e vocês me largaram naquela caverna medonha há um tempão e... Sabe, vocês me conhecem. Chega de falar de mim. Como vocês estão? Como foi o dia? Taylor! Aquela caverna é assustadora. Devagar. O que você viu? Não, senta! Eu não sou essa cachorra, sabia? Pega leve, Kara. Tá todo mundo no mesmo barco. Tira sua câmera. O que tá acontecendo? Seja o que for, vamos ficar bem. Não. Ah, meu Deus. Kara. Chega de suspense, pessoal. O que que foi? Fica aí. A gente não pode deixar ele aqui. Deixar quem? Jack, não deixa ela vir aqui. É o Hopper? Filma por cima. Não sai daí, tá? É sério. Não, espera. Ai, meu Deus, Kara. Ah, não, Vives, não. É o Furby. Ai, não, não, não. Ele tá bem. Ele vai ficar bem. Ele vai ficar não, bem. Olha isso. Acho que quebrou o pescoço. Vem cá. O que foi que aconteceu? Eu
sei lá, mas vamos ficar bem. Vai ficar tudo bem. Acho que ele tentou descer e alguém cortou a corda. Quem faria isso com a gente? Quem ia cortar a corda do Furby? Ele disse que não queria entrar, porque viria sozinho. Ah, nossa, a câmera dele continua filmando. Todo Como conseguiu botar tanta coisa na mochila? Bem que podia ter um gancho fixante. Pronto, é aqui. Conto com você, garanhão. Conta comigo pra quê? Ah, sei lá, cara, eu só achei melhor do que dizer não faça a meta. Faça um rádio lá do fundo. Então, como vai ser? Um sinal pra sim, dois sinais pra não e três sinais pra eu te amo? Não sei se a equipe de resgate tá brincando comigo, mas o rádio tá mudo já faz uma meia hora. Bora, vamos lá dar uma olhada. Não pensar muito em tudo, porque eu não sou de pensar. Mas é meio estranho, sabe? E estranho quer dizer assustador. E assustador quer dizer que eu não queria ter começado a pensar nisso. E agora que eu pensei demais nisso, eu meio que me odeio. E agora eu vou fazer cocô. Então, eu tava procurando um lugar pra fazer cocô e... Ah! Olha o que eu achei. Uma caverna, uma corda e um jipe. Acham que foi por aqui que o Hopper desceu? Eu acho que foi. Bom trabalho, Sherlock. Desceram pelo buraco errado. Achei o diário do Hopper e parece que ele curtiu muito ervas nos anos 60, já entenderam, né? E ficou obcecado com um bando de devotos de uma mitologia jovem. Um bando de desenhos e histórias de conquistadores espanhóis tentando achar uma caverna que os nativos diziam que tinham águas mágicas que curavam, sei lá. Aqui diz que a rainha mandou exploradores para achar essas águas para levarem um pouco dela para o marido moribundo. Todos os exploradores, menos um, morreram pelas mãos dos nativos ou voltaram com as mãos vazias. A última expedição desapareceu em algum lugar a noroeste de Álamo. Parece bem familiar e é a última coisa que eu quero ler antes de anoitecer. Gente, por que tá anoitecendo? É impossível ter escurecido assim. É uma da tarde. Deve ter um filtro na câmera, alguma brincadeira. Isso só pode ser zoeira. Como pode ser brincadeira se tá escuro e é o jipe do seu pai? Não sei. Galera, se o Furby tá morto, provavelmente não tá brincando. Meia-noite e vocês ainda não voltaram. Meu celular tá sem sinal e a bateria acabou. Nem imagino como dirigir isso. Então, Kara, quando assistir isso, divirta-se com a fúria que é a minha mãe. Eu não vou mentir, eu fiquei um pouco apavorado com os coiotes, então desliguei o projetor e li mais um pouco do diário do pai do Hopper. Essa história da água mágica que cura foi transmitida pela família dele, mas foi só quando o pai do Hopper teve filhos e a filha ficou doente que ele começou a procurar a caverna. Ou seja, por essa garota, meus amigos estão desaparecidos. E os coiotes vão me comer hoje. Oi, meu povo. Minha mãe provavelmente já infartou porque não voltei pra casa ontem. Sabem o que é pior? Acabei de lembrar que ninguém sabe que estamos aqui porque dissemos que íamos pra Hamilton. O que tá acontecendo? Essa missão de fortalecer o grupo. Isso é confuso pra caralho. Foi péssima. Porque agora não só tô aqui em cima sozinho. Como não faço ideia de como voltar, não tenho como voltar e ninguém tá me procurando. É terça-feira. O jipe morreu porque eu ouvi rádio a noite toda, porque posso não ter medo do escuro. Comi toda a comida que achei e bebi toda a água. E a essa altura, concluí que meus amigos devem ter morrido. E o único jeito de sobreviver a isso é descendo pela corda do Hopper pra achar a chave do carro dele. Tá, essa parte é pra minha mãe. Desculpa por não ter ligado pra contar onde eu fui. Eu só tava super feliz fazendo novos amigos. E eu acho que eles realmente gostam de mim. E se por algum motivo
acharem isso. Espero que consigam voltar. Calma, tranquilo e pleno. Calma, tranquilo e pleno. Tá, é agora. Vamos nessa. Calma, tranquilo e pleno. Calma, tranquilo e pleno. Como homem de verdade. Calmo, tranquilo e ple... Mas que droga é essa? O que é isso? Uau! Ele viu alguma coisa. Ah! Ai, meu Deus! Por favor, desliga. Já tem sua resposta. Tá satisfeito? Ou quer continuar até todo mundo morrer? Não faz sentido. O time code indica vários dias. Estamos aqui há uma hora. Oh, vai ver, a gente dormiu descendo aqui. Eu sei lá. Todo mundo? Você tá de brincadeira? Eu não dormi. Você dormiu? E você dormiu? Não. Ninguém dormiu Jack, aqui. Jack, fica calma. O que quer que eu diga? Acha que se eu tivesse a resposta, não contaria pra vocês? Você pode não saber a resposta, mas é a única com a opção que ninguém mais tem. Ei, qual opção é essa? É a única que tem a chance de escalar pra fora daqui. Talvez eu consiga. Não. É a Vives ou você. Ou entramos mais na caverna, cruzamos os dedos na esperança de... Não, não, é perigoso demais. Viu o que aconteceu com o Furby? É mais perigoso se a gente ficar aqui. Tem alguém lá em cima cortando as cordas. É, mas eu não tenho uma corda pra cortar, então não importa. Não, não era pra acontecer nada disso. Saiu procurando alguém que simplesmente desapareceu. E que também procurava alguém que desapareceu. O que achou que ia acontecer? Eu sei lá. Achei que estávamos um passo à frente porque tínhamos achado a corda que levava até a van. Tá bom, desculpa. Vai ficar bem. Fica com Taylor e a Jack um tempinho. Por quê? O Jack tem razão. Eu sou a única que pode salvar a gente. Ainda tá filmando. Nunca se sabe. Posso contar com você? Sinalizador GPS. Ele manda SOS em qualquer lugar do mundo. Vai funcionar quando chegar na superfície. Decidi trazer quando percebi a burrice que seria sair procurando alguém desaparecido que também procurava alguém desaparecido. E olha, não volta aqui sem ajuda, tá bom? Por que tem um pressentimento de que sabe o que tá rolando? Não sei. Não vai me contar? Beleza, eu gostaria de saber o que tem no fim da escalada. Acho que pelo menos isso você me deve, né? Eu acho que é o sol. Acho que são dias e noites. Por isso que o time code não bate com o vídeo. É sério. Deve ser a coisa mais estúpida que já ouvi. Só uma teoria. Toma cuidado. Eu vou estar aqui se precisar. Lembra de ligar o sinalizador primeiro e depois jogar a corda. Eu sei, eu sei. Ligar o sinalizador, jogar a corda. Não olhar para baixo. Okay. Ele apita duas vezes quando acha o satélite. Thank you.
Como tá indo? Tô quase lá. Tô sentindo o ar mudando de novo. Aconteceu? Eu nunca vi nada parecido. Sumiu tudo. Não tem árvore, não tem mato. Só tem pedra pra todo lado. Umas formações. Peraí, mas e o GPS? Eu tentei ativar o sinalizador, mas não consegui sinal. Tava funcionando. Eu chequei no Jeep. Eu fui pra todo lado e não consegui ativar esse negócio. Oi. Vem, eu te ajudo. Uma ajudinha? Vem, eu te ajudo. Quando a gente desceu, eu vi uma coisa no céu. Tenho muito pra contar. Eu já conto. Dá pra pararem de sumir? É só uma ideia. Eu te ajudo. Cuidado, tá quase chegando. Kara, por favor. Por favor, o quê? Ficou lá 10 segundos. Se você não quer subir, é só dizer. Eu não entendi. Não é uma boa hora pra brincadeira. Não, eu não tô brincando. Assiste esse vídeo ridículo. Vai, assiste. Beleza. Como tá indo? Tô quase lá. Tô sentindo o ar mudando de novo. Desapareceu! Tem alguma coisa errada com o ar! Taylor! Droga! E aí? Vocês não vão falar nada? Vou achar um sinal! Reeves, passa o meu. Não é possível. Como isso é possível? Assiste aí. Como tá indo? Tô quase lá. Taylor! O quê? Não vai acreditar no que aconteceu. Como assim? O que aconteceu? Eu nunca vi nada. Acredita em mim agora? Sumiu tudo, sabe? Não tem árvore, não tem. Eu fiquei lá uns 30 minutos.
Aqui são segundos. Tava funcionando. Você quer agir? Por que o vídeo é diferente? Por que o vídeo é diferente? O que está acontecendo, Taylor? Percebi uma coisa quando assistimos ao vídeo do Furby. Tinha passado uma noite na gravação. Mas a corda continuava ligando a caverna à van. Não foi uma pessoa que cortou a corda. Foi o atrito em um longo período de tempo. O quê? O tempo aqui embaixo passa diferente de lá na superfície. O quê? É o sol. Nascendo e se pondo. É o único jeito do vídeo do Furby estar à frente do nosso, mesmo chegando aqui ao mesmo tempo. O quê? Quanto tempo a gente passou aqui embaixo? Eu tenho um encontro no final de semana. É sério? Estamos aqui há semanas, talvez até meses. Desculpa, Vivis, eu não devia ter te trazido. Nossa, porque eu sou a única chorando. Você só tem 13 anos. Não tô chorando porque você é minha irmã mais velha. E sei que vai tirar a gente daqui. Uau. Então cada vez que isso acontece é um dia. Espera. A fonte da juventude. Então é como se o tempo parasse e ficaremos jovens para sempre. Pessoal, aqui é mesmo a fonte da juventude. Nada? Beleza. A gente tem que sair daqui. A gente tem corda suficiente aqui e lá na outra caverna pra sair daqui. Que? Como assim? Quer que eu volte a escalar até lá em cima com toda essa corda? Eu tô ficando sem ideias. Descansa um pouquinho. Me dá uns 10 minutos. 10 minutos? Não temos 10 minutos. Eu e o Taylor vamos levar pelo menos meia hora pra escalar isso. Quanto tempo é meia hora aqui embaixo? Kara, você encontrou o Furby virado pra baixo, não foi? Foi. Por quê? No vídeo ele estava de lado e o rádio não estava destruído. Então, o que arrebentou o rádio dele? Mas que droga é essa? Ótimo, é aí mesmo. Para de brincar, cara. Tô falando sério. Joga a corda de volta aqui, seu babaca. Você quase matou a Jack. Furby? Espera, o Furby ainda tá vivo. Então era ele mesmo no rádio. Furby, para de brincadeira, cara. Tem alguma coisa aqui embaixo. Eu preciso que jogue a outra ponta da corda agora. Furby? Professor Hopper, aqui é o Taylor, viemos te salvar. Me ajudem. Quem tá falando? Taylor, me ajuda. Professor Hopper, é você? Furby. Quem tá falando? Quem tá nesse canal? É o Furby. O que foi aquilo? Tem alguém aqui.
E não é o Hopper. Eu vou vomitar. Não se preocupa comigo. Vigia o túnel. E Vives, cuidado com as pedras caindo. Ela vai ficar bem. Seja como for, não olha pra cima, tá? Valeu. Eu entendi. Você consegue, Kara? Você consegue, vai um pouquinho por vez. Oh, meu Deus. Desculpa. Boca lá, boca. Exatamente isso que a gente quer evitar. É o vídeo do Furby. Não assiste isso. Eu tinha visto uma coisa. O quê? Ele viu alguma coisa, espera. Posso passar em câmera lenta. Vê isso? Isso, bem aqui. A trajetória do sol fica mudando. O quê? Por que tá fazendo isso? Ai, meu Deus. Não é só o sol. O quê? São as estações. Esse negócio é o sol mudando no horizonte. Ai, meu Deus, tem razão. Não é só uma rotação. São centenas. O que ela disse? E é por isso que tá tudo tão diferente na superfície. Estamos aqui embaixo há muito tempo. O quê? Gente, o que tá acontecendo aí? O que tem no vídeo? Isso é péssimo. Isso é muito, muito ruim. E aí, o que tem no vídeo? São anos completos. É o solstício, é a única coisa que faz sentido. É sério? Cada flash é um ano, não um dia? Quanto tempo é isso? Taylor, estamos aqui há horas. Então... Puta merda. Uau! Ai, meu Deus. Kara, cuidado! Jack! Cuidado. Você tá legal? Que droga foi essa? Kara, cuidado! Estamos sendo resgatados! Kara, sobe nisso! Ela é imensa! Nossa! Tem alguma coisa descendo! O que é aquilo? É um gigante. Corre, corre, corre! Vives, para trás. Anda logo! Vamos. Ai, meu Deus. Eu não quero mais subir. Gente, olha! De onde ele veio? Vindo devagar. Não, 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 não. Vai, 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 vai. Cuidado, você não tá molhado. Anda, vai. Mais rápido. Vamos mais rápido. Tem uma luz lá na frente. Espera, é fogo. Por que fogo? Pessoal, tem mais alguém aqui. Vives, é a Jack. Eu te ajudo. Tá sem pulso, mas tá quente. Ela acabou de morrer. Ai, meu Deus. O quê?
É a mãe do Hopper. O quê? Tá aqui faz 40 anos. Despistamos ele. Taylor, olha. Das fotos. Ah, é o pai do Hopper. Quê? Quem são aqueles homens? E o que eles estão fazendo com uma arma? Ah, droga. Marley. Vai, anda. Vamos, rápido, anda. O que aconteceu com ele?
Kara! Precisa da máscara. Qual é o problema dele? Ah, não. Não dá mais tempo. Vives! Eles estão bem. Vamos. O que é isso? Eles estão dormindo? Kara! Vives! Você está bem? Estamos bem. Esses caras estão dormindo. Como fizeram isso? Não fizemos nada. Foi ele. Fala pra gente de que ano você é. Fala de que ano você é. O que aconteceu com ele? Não consegue respirar no suor. Já faz 2 semanas que começaram as buscas aos 5 estudantes desaparecidos. 3 alunos de faculdade e 2 do ensino médio desapareceram há 14 dias e acredita-se que foram para o oeste em uma Land Rover Defender verde. Os condados de Travis e Wilson... Por favor, fala pra gente de que ano você é. De 2 desaparecidas, Kara e Vives Pintor. Obrigado por conversar com a gente hoje, Rich. Muito obrigado mesmo. É, Carter, eu tô aqui para pedir ajuda do público. Faz 2 semanas que eu não vejo as minhas filhas. Então eu peço para todo mundo, por favor, vejam essas fotos. E se viram elas, liguem para as autoridades locais. Eu preciso das minhas filhas. Por favor, eu não entendo o que tá falando. O que ele tá falando? Bruto! Marimete! Vamos! Eu não tô entendendo! We must continue to go into space for the future of humanity. I don't think we will survive another 1,000 years without escaping beyond our fragile planet. We want to leap into the future. We want major breakthroughs. American footprints on distant worlds are not too big a dream. Estão chamando de Arca. 15 quilômetros de comprimento e 3 quilômetros de largura. A nave pode levar até 250 mil pessoas. Quando em órbita, usará o primeiro hiperacelerador do mundo, capaz de mandar naves tão longe quanto Marte em questão de horas. As we take the final steps toward the colonization of our new home planet Mars, and hope that one day we may return to planet Earth. Isso aconteceu enquanto a gente estava aqui. Isso é real. Passamos tanto tempo assim aqui. É como se milhares de anos tivessem passado. Tempo suficiente para as pessoas terem 3 metros de altura e falarem outra língua. Então estamos presos aqui? Para sempre? Mesmo se a gente voltar para a superfície, tudo o que a gente conhece já era. Não pode ser assim. E todo mundo lá em casa? E a mamãe e o papai? Ei, ei. Ainda temos uma outra. A Jack e o Taylor estão aqui com a gente. Vamos dar um jeito.
O que a gente vai fazer? Tá, temos duas opções. Ou saímos daqui agora mesmo, ou aceitamos que ficaremos aqui para sempre. Porque se esse cara é a evolução humana, então o que vamos fazer quando chegarmos à superfície? Isso não tem importância. Agora temos como sair e devemos usar. Taylor, olha. Ah, meu Deus. O que é isso? O Hopper esteve aqui. Deve ter descido por outro túnel. Taylor, a gente tem que ir embora. Eu sei o que eu disse. Mas se não acharmos ele, tudo terá sido em vão. O quê? O Hopper é o único que vai saber o que fazer. Ai, meu Deus. Tá falando sério? Espera aí. E a arma de cowboy? Valeu, Jack. Tem apenas 4 tiros. Peguem o Furby. Eu já volto. Se ouvirem tiros, não esperem por mim, tá? Só saiam. Hopper? É o Taylor. Ela está presa. O quê? É tarde demais. Está presa. Tudo é mais lento ali. Assim como tudo ficou mais lento quando entrou aqui. Você a encontrou. Toda a caverna é um sistema concebido e criado para proteger a fonte. Cada camada tem uma velocidade diferente da anterior. Taylor! Precisamos da sua ajuda com o Furby. Jack! Jack! Aqui embaixo! Para! Não entra aí. Se você entrar, eu não vou conseguir tirar você. Taylor! Vamos, Robert.
Vamos! Espera, eu não consigo me mexer. Vamos! Eu não consigo me mexer. É grave. Atravessou o meu corpo. Deus. A água está bem pertinho daqui. Vamos. Vem. Para. Já era. Para mim, é fim da linha. Talvez não seja. Eu vou trazer água para você. Daqui a 5 minutos vou estar morto. Vai. Eu vou demorar muito para voltar andando, mesmo com a sua ajuda. Sai daqui antes que venham mais. Deixa isso comigo. Eu vou atrasar eles. Dá o fora daqui. Anda. Precisamos da sua ajuda com o Furby. Vai. Não cheguei aqui para voltar sem você. Consegui o que eu queria, Taylor. Vai embora. Eu já volto. Provavelmente consigo ir e voltar em poucos minutos. Mesmo tendo que carregar ele. Dessa vez eu vou com você. Quanto tempo vai levar? Meu tornozelo levou segundos. Tá bom, espero que o Furby também não demore. É improvável. Vives, eu acho que deu. Fica pronta para acender a qualquer instante. A gente devia botar o astronauta dentro, ou... Sabe, ele fez um favor pra gente. Pessoal? Merda. Estão vindo, temos que ir agora. Vives, acende, Taylor, vamos. Estão subindo, corram. Taylor, pega esse sabre de luz. Rápido, rápido, vai. Pessoal, corre, mais rápido, vai. Vamos logo! Rápido, estão bem atrás da gente! Oh, droga, a luz parou de mover. Como funciona? Vai! Vai! Anda, Vives! Estão vindo! Vai! Eu estou bem atrás de você! Pessoal, vai! Anda! Rápido, rápido! Eles estão aqui! Ai, meu Deus! Ai, meu Deus! Vai! Rápido! Vivi, está conseguindo? Estou sim. Jack! Beleza! Mais rápido! Gente, tem algo muito, muito errado aqui. Tem algo muito, muito errado aqui embaixo também. O que é aquilo? É água? Flintstones psicopatas ou água? Eu prefiro subir. Segura! Me puxa! Te peguei! Pegou minha perna!
Claro, Taylor! Galera! Olha! Meu Deus! Kara? Segurem firme, é muito turbulento pra passar na água. Um por vez. Vives, você primeiro. Espera. Pronta. Taylor, se afasta da parede. Pra onde a gente vai? Vejo vocês do outro lado, só se afasta da parede. Ai, meu Deus, Kara, e agora? Vai ficar bem, só prende a respiração. Pronta. Caramba, mas e o Farb e o Hopper? Depois que passar pela água, a gente conversa. Só segura a respiração. Tá pronta? Eu não tô gostando. Pessoal? Uau! Demais. Ah, eles estão levantando. Vives. Mãe? Pai? É. A gente tem muito para conversar. Que lugar é esse aqui? Bom, não é igual lá em casa, mas pelo menos estamos juntos. Juntos? Tipo... juntos, juntos? Vocês precisam se secar. Não, bobinho. Vem, eu mostro tudo pra vocês. Muita coisa mudou, mas somos meio que importantes por aqui.